queridos irmãos, quero lhes trazer algumas coisas referentes aos meus encontros com Chico Xavier. Nós recebíamos desde 1969 histórias infantis de Monteiro Lobato. Ele criou vários personagens infantis, um de cada cor, como ficou gravado na contracapa dos livros. O Microcolos amarelinho, principal, que era um escritor com todas as mediunidades que ele via em mim. Naturalmente, era o próprio Lobato. O Pingo, baseado no Saci, azul. A Ebonite, marronzinha, cozinheira, aprendendo a ler e escrever, como a tia Anastácia. O Fungo, um cientista, baseado na descoberta da penicilina. O Fungo se torna um cientista, igual o Visconde de Sabugosa. A Formiguinha Hippie, cor-de-rosa, seria uma artista plástica. No caso, ele se baseou em mim. O Zixby, um ser de outro planeta. Zoom, filósofo do tipo do Bertrand Russell. Um filósofo como o Burro Falante. E todos os amiguinhos, o Zezinho, pobre, o Jorginho, rico. O Timbó, que tem 9 irmãozinhos índios. O Atal, de cor. O Oishi, japonês, oriental. E os amiguinhos espirituais, o Benedito do Amor Divino, em homenagem a Benedita Fernandes, e Amor Divino, em homenagem ao Frei Caneca. E Radu, baseado no Luxim, orientador de Marília de Dirceu, e o sacerdote Iuá, pai da Tii, o mesmo personagem. E o Lobato nos dizia que quem dava os temas para ele desenvolver dentro da programação das federações era a Meimei. Ora, o nome Meimei, ela retirou de um livro traduzido de Liu Tang, do próprio Monteiro Lobato. Nada é por acaso. Lendo o livro, ela se intitulou Meimei e ao marido Arnaldo Meimei, que quer dizer amor puro. E é dessa forma que ela é conhecida. E ele dizia que eu tinha que buscar uma mensagem da Meimei através do Chico para a obra dele. E eu dizia a ele, eu não vou, eu não tenho que amolar o Chico com isso. E ele insistia, e o Tomás dizia, você vai. Eu dizia, não vou, não tenho como ir, não tenho dinheiro para passagem, para o táxi, para o hotel. O meu marido não sabe que eu frequento o centro, ele não quer que eu frequente, então eu vou ter que contar para ele. Eu vou ter que deslocar meu pai, minha mãe, minha irmã para ficarem 2 noites e 2 dias tomando conta dos meus filhos em casa, porque eles são pequenos e mesmo que eu deixe tudo pronto no freezer, o João não vai dar banho, não vai trocar fralda, a caçulinha não tem nenhum ano. Então eu não vou. E eu não tenho que amolar o Chico com isso. Não é certo eu ir lá amolar o Chico com isso. Eu não sei quando o Chico vai estar lá também. As senhoras do lar iam cada 15, uma vez por mês lá, mas nunca me diziam quando ele vai estar. E ele mandava recado, sem me conhecer. Diga para a Mariluza vir que eu preciso falar com ela. Elas me davam recado, mas não me colocavam nas excursões. Então, eu não via nenhum motivo para ir lá e nem tinha meios para ir lá. Eu dizia, não sei quando o Chico está lá, não posso ficar indo e voltando, eu tenho que ir na certeza. Mesmo ele estando lá, não sei se eu chego cara a cara com ele. Se eu chegar cara a cara, eu vou dizer o quê? Chico, vim buscar uma mensagem da Meimei para a Alba do Lobato? O pessoal em volta vai querer me bater, eles têm problemas sérios. E eu até acho que eles têm razão. Vamos supor que a Meimei está lá, o Monteiro está lá, o Chico, eu falei com ele, o Emmanuel permitiu. Quem me garante que num tempo tão exíguo de horas eu vou conseguir a mensagem? Eu só vi obstáculos, não é? Tive que aprender muitas técnicas para mudar minha cabeça com relação a isso. Mas ele acabou me avisando que não era para eu ir lá. Era para eu esperar, porque ele marcaria de hora para eu ir falar com ele na casa dele. Mas eu não acreditei em nada disso, achei que era bondade da parte dele, mas que ele ia esquecer, porque era um homem muito ocupado e com coisas muito sérias, para poder dar atenção para a Mariluza, não é? Acontece que ele marcou e eu fui à casa dele numa quarta-feira, sendo que o pessoal do lar ia chegar na quinta, no mesmo hotel, e eu fui
e falei com ele das 4 da tarde até as 18 horas. E a Meimei deu uma mensagem que são 7 páginas escritas por ela, falando de todas as dificuldades para fazer com que as pessoas entendessem e aceitassem a obra, que já consta com mais de 100 histórias, 1.500 ilustrações, fora as partituras, fora texto teatral e tudo mais. O primeiro livrinho, então, é o Microcolos. Ele está aqui para vocês verem. E nós o lançamos em 1982, exatamente quando fazia 100 anos da reencarnação de Monteiro Lobato, 1982. E a mensagem da Meimei veio no dia 3 de agosto de 1977. Estamos ainda em busca, nós já fizemos também, com a ajuda de profissionais contratados e pagos pela minha filha, o CD com as musiquinhas do Microcolos e todas as histórias que ela contém. Conseguimos publicar apenas 34 historinhas em 10 volumes e estamos colocando no Amazon agora a maioria delas. Espero, antes de partir, deixar esse legado para a infância e até mesmo para a juventude, porque as lições são fantásticas. Lobato é um escritor fora de série e é a reencarnação do Inconfidente José Álvares Maciel. Muito obrigado, espero que vocês vejam os livros e apreciem. Ah, eu posso ler a mensagem que ela deu em 7 páginas, na letrinha do Chico? Vamos a ela. Mariluza, querida irmã, entendemos a complexidade do trabalho em suas mãos e rogamos a Jesus lhe abençoe as esperanças. As páginas de sua nobre inspiração encerram em si vasto celeiro de ideias para a criança do mundo novo. Essas crianças hoje em dia já estão casadas e com filhos, né? E a criança é o porvir. Auxiliar a infância a sustentar os primeiros passos do espírito corporificado na Terra, para seguir com segurança ao encontro de si mesmo pela realização das próprias tarefas. Compreendemos. As sendas por desbravar são numerosas. Editoras que amparem a obra em suas finalidades, caminhos para a divulgação dela, a fim de que se lhe facilite o trânsito, assegurando-se-lhe a eficiência, junto ao espírito infantil. Equipes de instrutores que amem a criança, auxiliando-lhe o entendimento para assimilação dos textos lidos, e formação da grande família de leitores que, na essência, se farão clientes deste luminoso supermercado de conceitos e lições, informes e pensamentos que, devidamente aproveitados, conduzirão os nossos pequeninos ao rumo certo nas estradas que o futuro lhes descortinará. Sabemos que o Senhor não nos confere atividades sem proteger-nos o trabalho, e por isso reservamos a certeza de que as suas mãos de obreiras da luz encontrarão outras muitas a lhe apoiarem a marcha para a frente. Continuemos agindo e servindo, e qual Jesus nos ensinou, recorramos aos corações amigos que nos possam aceitar os propósitos de servir, atentas àquelas palavras dele mesmo, o nosso divino mestre: batei e abrir-se-vos-á. Quando as dificuldades se lhe agigantarem no pensamento,
Recorde as grandes nuvens que o sol desfaz invariavelmente, para que a luz persista e continue a brilhar. A obra de amor em paz em suas mãos está endereçada às crianças de agora. Estejamos na convicção de que o Senhor que nola confiou saberá inspirar-nos quanto aos meios através dos quais saberemos entregá-la aos destinatários com a mesma simplicidade, com a mesma beleza espiritual que lhe entreteceram no coração de irmã e amiga o berço feliz destas páginas de luz. Confiemos em Deus e que Deus nos abençoe. Meimei. Alguns anos depois, o meu neto Renato Costa Pereira entrou no Orkut e, já entendendo um pouco de tecnologia, criou o Clube do Microcolos. Hoje ele é formado na área da internet com vastos recursos. Então o tempo passa, o tempo voa e a gente continua na luta abraçada. E tivemos também que abrir uma editora, embora o primeiro volume do Microcolos tenha saído pela editora Edsel. Eu ainda, numa outra oportunidade, vou mostrar a primeira edição, porque saiu com uma tarja preta aqui, porque o Lobato não deixou pôr o nome dele, e as máquinas da LTP quebraram e o livro não ia sair. Ele foi entregue dia 23 de dezembro, de 1982, depois que nós colocamos a tarja preta da censura espiritual pelo espírito de Zé Bento. Uma outra oportunidade que eu falar dos livrinhos, eu mostrarei esse primeiro volume com a tarja preta. Um grande abraço a todos. Aproveitem aquilo que a espiritualidade lhes manda com tanto sacrifício.